When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me Então, meus amores, o cenário ficou assim, a coisa mais fofa desse mundo, com o tema Chapeuzinho Vermelho, né? É muita fofura. Olha só essas bandeirolas personalizadas, fica a coisa mais linda. Se você gostou, deixa aí nos comentários. É o ensaio da Rebeca, ela fez um aninho. Tenho aqui, ó, esses personagens, né, da vovozinha e do Lobo Mau impresso. E da Chapeuzinho Vermelho tem hora de feltro, toda feita à mão. A cestinha, né, que representa que ela tá segurando. Tem uma outra também para ela segurar, porque fica muito lindo no ensaio, gente. Depois eu vou mostrar para vocês. É muito lindo, muito mesmo. Eu tenho essa cadeira também, que eu uso tanto para um ensaio, né, de príncipe, reinado, princesa, como da Chapeuzinho Vermelho também, porque ela é vermelha, né, combina bem, fica muito, muito, muito lindo mesmo. Eu adoro um ensaio com essa cadeira. Eu tenho essa fantasia linda da Chapeuzinho Vermelho para as minhas meninas. Tem essa daqui, que é o vestido todo de crochê, todo feito à mão.
É da Toque de Crochê, viu? Aquela que faz. Vamos lá se inscrever no canal dela. Olha só, gente, cada detalhe feito com muito amor, muito carinho. Sapatinho, a coisa mais fofa ainda. Tô apaixonada, encantada. Principalmente pelo chapéuzinho. Olha só que fofura, gente. É muito delicada, muito fofo. Eu amo, amo, amo o trabalho dela. A maioria das minhas fantasias são dela e eu super indico e recomendo. Então é isso, gente. Mostrei um pouquinho para vocês, espero que tenham gostado, tá? Beijos!